Bom dia, meu sexto ano. Tudo bom? Vamos começar mais uma semana? Tá certo. Antes de começar, vamos conversar algumas coisas, certo? Vejam só. Na semana passada, nós trabalhamos com os simulados de inglês e de espanhol, tá? Era para entregar até a última sexta-feira, certo? Se por algum motivo algum colega ainda não entregou, eu espero até hoje o meio-dia, tanto de espanhol como de inglês, tá? Como é que eu fiz em cima disso? Vocês me mandaram os simulados, eu imprimi o simulado de todo mundo, tanto de espanhol como de inglês, tá certo? Vou fazer a correção e na próxima semana eu coloco a pontuação de cada um. Lembrando que todos os dois simulados valiam 2 pontos. Tá certo? Entendido? Qualquer dúvida, me chama aqui. Alguns colegas que não tinham entregue o simulado, eu coloquei no privado, certo? Daquele colega, dizendo, lembrete, que não tinha recebido o simulado. Então, dá uma olhada lá no teu celular, dá uma olhada, tá? Na mensagem que eu passei para você, que alguns colegas não me entregaram o simulado. Tá bom? Entendido? Joia. Vamos para a nossa aula de hoje. Na nossa aula de hoje, vamos fazer como sempre fazemos na sala de aula. Tá certo? Vamos fazer um caça-palavras? Isso. Caça-palavra em espanhol, tá? Das ferramentas, um dos caminhos que nós utilizamos para fixação de vocabulário em língua estrangeira, seja ela inglês, espanhol, alemão, francês, enfim, é a maneira também fácil de você fixar algumas palavras, tá certo? Esse caça-palavras eu vou ensinar como a gente pode fazer tanto no computador, como no celular, no tablet, enfim. Se você quiser fazer digital, ele pode ser feito. E se você não quiser fazer digital, eu vou colocar. Agora eu só tenho no Word, eu não tenho em PDF, tá certo, gente? Eu vou mostrar a vocês também, vou colocar aqui no grupo. Ele em um Word, que aí você pode fazer ou imprimir, fazer, enfim, você pode fazer do jeito que você quiser. Eu só não tenho ele em PDF, tá bom? Eu vou ter ele em um Word e vou ter ele digital. Eu vou explicar as duas formas que você pode fazer. Tá bom, meu sexto ano? Então, vamos lá para a nossa aula de hoje, ok? Então vamos lá. Vejam só, como eu falei, esse é o nosso caça-palavras, tá certo? Eu só tenho ele no Word, tá, gente? Eu vou colocar aqui no grupo da gente, mas só no Word. Eu não vou ter em PDF, eu só vou ter ele no Word, tá bom? Se você preferir, você imprime, pede a papai, mamãe, enfim, pode imprimir, fazer, tá? E me manda que vai valer a presença de hoje, tá? Nós estamos falando de valores humanos. Nós estamos falando de amor, bondade, empatia, equidade, gratitude, honestidade, humildade, justiça, lealtade, liberdade, paciência, paz, perdão, prudência, respeito, responsabilidade, sensibilidade, sinceridade, solidariedade, tolerância. Tá? Antes de fazer o caça-palavras aqui de lado, você pode colocar, se quiser, não é obrigatório, tá? Só se você quiser, a tradução, que como eu falei, tá? Um dos trabalhos do caça-palavra é a gente trabalhar o vocabulário na língua estrangeira. Certo? Legal? Então, esse daqui, ó, que está em formato de Word, relembro, eu não tenho em PDF, tá certo? Para ninguém me pedir no grupo, professor, manda em PDF. Eu não tenho em PDF, eu só tenho ele em Word, tá joia? Então, se você quiser, pode fazer desse jeito, pede para papai e mamãe imprimir, faz o caça-palavras, tá? Uma, duas, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, dez, onze, doze, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20 palavras. Pede para papai e mamãe imprimir, tá? E faz o caça-palavra. Não esquece de colocar aqui teu nome. Terminou, tira a foto e me manda.
Tá joia? Agora, como eu falei também no início da aula, se você quiser, você também pode fazer ele digitalmente. Professor, e como é que faz digital? Tá vendo esse endereço aqui em cima? Você copia e cola na tua internet. Pode abrir qualquer navegador de internet, tá? Eu aqui, ó, copiei aquele famoso Ctrl C, tá? Ctrl C, que é para copiar. Eu abri aqui, ó, no Mozilla e colei. Tá vendo aqui que apareceu aqui o endereço? Copiei e colei e ele tá aqui, ó. Certo? Apareceu aqui. E aqui, professor, como é que eu faço? Veja que tem as mesmas palavras aqui, ó. Apareceu a mesma palavra, eu vou procurar aqui no meu caça-palavras. Concorda comigo? Legal. Ok? Joia. Então, quando eu achar a palavra que eu quero, eu vou marcar a primeira e a última letra. Primeira e última letra. Sempre assim. Primeira e última letra. Porque aí eu vou marcar a palavrinha. Por exemplo, aqui, ó. Equidade. Equidade. Todo mundo tá vendo aqui? Legal. Veja, eu tenho o E aqui. É. Equidade. E parei aqui no D, ó. Marquei. Veja que ele vai ficar azulzinho. E vai riscar aqui. Então, esse eu já achei. Tá certo? E assim eu vou procurar todas as outras aqui. Tá? Amor, bondade, empatia, equidade, gratitude, honestidade, humildade, justiça, lealtade, liberdade, paciência, que não tem acento. Paz, perdão, prudência, respeito, responsabilidade, sensibilidade, sinceridade, solidariedade, tolerância, valores humanos, valores que o ser humano com certeza deve ter. Feito, gente, igual como a gente faz na aula presencial, tá? Caça-palavras, focando no vocabulário, esse aqui. Focando na paciência, na atenção, na concentração para poder encontrar. Professor, tem sim, de cima para baixo, de baixo para cima, de um lado para o outro, do outro para um, subindo, descendo na diagonal, pode ter de todo jeito. Se você vai fazer aqui, ó, na parte digital, lembra que você tem que marcar a primeira e a última letra. Primeira e última letra. Aí ele marca aqui, ó, fica azulzinho e risca, certo? Se você preferiu imprimir, tá? Você faz como a gente faz em sala de aula. Impresso, procurou, equidade tá aqui, ó. Equidade, tá? Lembre de sair riscando à medida que você vai achando. Tá bom, gente? Não esquece disso não. Tá? Terminou, tanto aqui no Word como aqui no digital. Terminou. Se você fez aqui no digital, se fez no celular, printa a tela do celular e manda para mim. Se você fez no computador, tira uma foto e manda para mim. Tá? Se você fez aqui no Word também, a mesma coisa. Tira uma foto e manda para mim. Tá joia? Atenção, concentração, foco. E paciência trabalhando valores humanos em espanhol, vocabulário. Feito meu sexto ano, você pode fazer, ó, repetindo tanto aqui, eu só tenho no Word, eu não tenho em PDF, tá? Como pode fazer no digital, como eu falei. Fazendo no digital, marca aqui o endereço, abre qualquer, né, navegador de internet e colocou o endereço aqui, ó, ele já vai aparecer. Ok? Uma boa aula para todo mundo. O que precisar, eu estou aqui no grupo para tirar dúvida. Feito? Um bom dia para todo mundo. Vamos em frente.